mais tu fais ce que tu veux. Hein. Mais moi, je te dis ce que je, vois, moi, c'est tout. Hein.
Não,
São 4 horas. Não serve para defender? Para defender é bem. Se calhar é o melhor dos belgas. Não sei como é que. 11. Por baixo. 11 por baixo. Por baixo? É um metido por baixo. Essas balanças, pesam isso? 11 por baixo. Pesam tudo na virada? Vai ser mais. Tem direito a esta manga no fim da pesca, não? Tens? Da senda. Tens, tens, cara. Tens direito à manga. Tens. Tens direito à manga. Não pode com isso, pá! Tem que ir ao ginásio! Aí agora a virar! Grande malha! Agora vai topar aí! Ai! Ai, vira! O homem está encantado com aquilo! O mato está encantado! O homem está encantado com aquilo! Quando eu for grande, quero ser assim! Está encantado com a pesca! Está encantado com a pesca! Não, 9 e 60. 9 e 60. Pronto, já foi. Lá vai o gelado. Lá vai o gelado. Boa! Aqui fez Deus agora aqui ao fim.